Pessoal, vocês estão bem? Hoje eu estou aqui com o Reginaldo. Nós vamos apresentar esse módulo para vocês sobre hortaliças orgânica. Nós estamos aqui na propriedade dele aqui no sítio. E o Reginaldo vai se apresentar, ele vai ser responsável por esse módulo, né? Nós vamos explicar aí detalhadamente as partes, né, as fases que ele tem aqui. E bom dia, Reginaldo, tudo bom bem? Bom dia, Eduardo. Tudo joia. Se apresenta aí pessoal, por gentileza. Seja bem-vindo, eu sou o Reginaldo, sou produtor de hortaliças orgânica, nós já faz oito anos que nós estamos nessa. E a gente vai fazer um pouquinho da, dos, das coisas que nós fazemos por aqui, a plantação das verduras, hortaliça, a parte folhosa. Oito anos que você tem essa produção. Isso, oito anos. Aqui é tudo orgânico. Aqui é tudo, aqui não entra agrotóxico de jeito nenhum. Certo. Então nós vamos aprender um pouquinho aí do, do passo a passo, né? Do Reginaldo. Nós vamos começar aqui nesse, nessa aula 1 a preparação do Agora nós vamos começar com o EM O EM é a preparação do da compostagem Da compostagem. vamos lá acompanhar o Reginaldo então pessoal então vamos lá Reginaldo nós começarmos aqui né mostrar a primeira coisa que você vai ter que fazer então é o EM é o EM é o EM é o que nós usamos para um ajudar com a... a trabalhar na compostagem o EM seria o que? explica um pouquinho para é nós uma bactéria viva a gente usa para comer palha e re... algum resíduo mais pesado. E você pode usar ele tanto como foliar? Você pode jogar nas... Ou eu, não? Jogo, eu jogo ele geralmente no solo, lá no meio da, da, das hortaliças. Você joga... E você pode jogar também no substrato? No... substrato. No... Na, na compostagem? Na, na compostagem, ali junto com as coisas. Certo. Aqui tem... Ele aqui, no caso, ele já está pronto. Ele aqui já está pronto. Aqui ele já está pronto é para consumo já está até em cima do limite ó. ele você tira no, no você tira no, no solo esse esse aqui nós pegamos pega ele no meio do mato no, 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 na parte de, na parte de onde tem muita folha geralmente tem você tira as folhas, tira e... As folhas e ele está ali debaixo da, da das árvores aquele bolorzinho que tem debaixo de árvore, geralmente é ele é ele que ajuda e você coloca no tambor e põe na água. E põe na água. Põe na água e um pouco de açúcar. Pode ele, ele. Acelerar. Ele, ele aumentar e acelerar. Certo. E ali no fundo você tem a. a compostagem. A compostagem. Vamos é, lá mostrar então. Vamos lá. Então o EM aqui, no caso aqui, ele já está pronto. Aqui né? já está pronto. Certo. Aqui já está pronto. Aqui já está na hora de usar já. Nessa compostagem aqui, o que, que você usa? O que, que a, você faz? Aqui eu tenho. O esterco de gado, o resto de silagem que é a silagem podre que é jogada fora, vem para cá. O resto das verduras, legumes, legumes essas coisas, vem tudo para cá. Tudo que é palha, nós traz para cá. Você coloca aí e. E, e, e... nós vamos revirando e ele conforme o passar do tempo, revirando ele, jogando água mas ele, ele esfiar. Ele, ele não pode esquentar. Ele por começa... isso que você plantou as bananeiras aqui isso, do lado? Isso, por, por isso nós plantamos as bananeiras. Você vira ele diariamente ou não? Não, não. É toda semana você dá um tomo nele para ele esfriar. Aí, conforme você vai tendo as coisas, vamos dizer as palhas, resto de verdura, você já vai jogando aqui. Ainda já vai trazendo para cá. E o em, ele entra aqui aonde? Ele entra a hora que você começa a juntar. Você já começa a pôr ele junto. Você já vai jogando ele em cima com o regrador pra modo de ele... Você só joga por cima, não precisa Você virar não? Não, não. Aí depois a hora, a hora que ele ele, ele... ele provoca a fermentação. Ele faz o trem esquentar pra modo de ele fermentar mais rápido. Chegar num ponto bom de... como é que fala? É, ele vai ficar mais embolorado. O esterco é embolorado é, é pra modo ele chegar na curtição melhor. Entendo, entendi. E, e quanto tempo que ele fica aqui? Você precisa ter um tempo para ele para fazer essa compostagem? Ó, geralmente a gente bota quando ela está fria, que ela já não está esquentando mais, já, ela já está no ponto bom de ser usada. O EM está aí, ele está tá trabalhando ele aí? Está trabalhando aqui. Trabalhando. Então essa é a primeira parte. Depois, daí você passa para. Daqui nós já passa para é as minhocas para trabalhar o humus para fazer as músicas. Aí você coloca no bag. Isso ainda, ainda põe no bag. Vamos mostrar ali. Você tem minhoca ah. aí com um bag com minhoca? Tem, tem um bag com minhoca. Não vai até fazer a transferência de um, de um bag pro outro. Certo. Reginaldo, no caso você tirou. Você, ele, ele tava coberto, você tirou para... Para trabalhar hoje. Aham. Uhum. E você cobre. Para evitar você? a galinha, a criação lá em cima. E pode trazer alguma bactéria. Pode trazer bactéria coisa. e matar. e, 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 e matar o. Olha os bichinhos. Mata os bichinhos, pode Mata matar bichinho. as minhocas, né? Isso. Aqui no caso, as minhocas estão aí. As minhocas estão tá aqui? Tem choca aqui, não, né? Não, não. Tá... Aí já tá desligado. Aqui perto. Não. A gente já teve tirando aqui hoje. Acho que vai dar para ver bem. Quer ver? Olha que beleza. Olha para ver, ó. Aí você tem a quantidade de dias que você deixa aí ou não? Não, não, aqui nós vamos deixando e aí, Conforme elas vai comendo, elas vai... você vai olhando, você vai notando ó. Aí, aí, aí muda, a diferença da terra muda Tá uhum. é pronta por... Pra que não tá pronta Pra que não tá, né? tá pronta E conforme ela vai comendo, você tem que pôr mais aí É isso, conforme ela vai comendo, ela vai pôr mais E assim vai, ó Essas minhocas você compra, como que é? Você. Essas aqui, quando eu comprei, eu comprei no Itaú Hum. Aí, o rapaz latinho, ele me vendeu. Na cidade vizinha aqui. Isso. A pessoa que não tem, ele pode procurar algum produtor que tem e comprar um pouquinho. E comprar um pouquinho. Porque elas reproduzem, né? E muito. É rápido. E é rápido. É, com 20, 30 dias já está um tanto bom o suficiente. Certo. Daqui você agora vai tirar o uns, né? O substrato. Isso. Daqui eu tiro o uns, como pode é pôr na... nas bandeiras para fazer as mudas. Para preparar suas mudas. As mudas você mudras. prepara tudo aqui. Prepara tudo aqui. É obrigatório isso pro o orgânico? O orgânico tem um tempo para você se adequar. Certo. Vamos supor, a média aí, geralmente, se você tem cinco anos para você se adequar, para você dar conta de fazer as mudas, aprender a, a manusear com o jeito certo, certo. E só depois desses cinco anos que ganha o, vamos dizer, o certificado de orgânico ou não? Não, não, sai antes, sai mas antes. aí eles vão dando um prazo para você ir, ir adaptando. Certo. E qual que já tá pronta aí, Reginaldo? Mostra um que você vai, vai tirar. Você vai tirar desse mesmo? Eu não, não vai tirar desse mesmo. Aí você pega a parte que tá melhor. É, aí, aí, aí nós separa, Olha lá. E pega o, o que tá pronto. O que tá pronto tá todo é, é granuladinho. Ah, tá. Igual ali no chão. Viu? Esse, igual do chão. Que legal, hein? Esse você usa só pra para fazer as mudas ou você usa nos canteiros também? Geralmente a gente vai usando é para mudas e começou a sobrar a gente já põe nos canteiros como de, já ir ajudando. Já melhora bem mais Você já ou seja, vai gastar menos. Vai gastar menos. Vai gastar né? menos. Porque ele Vem. vai mais rápido. Ele também. vai mais rápido e você gasta menos. Esse aqui você já poderia colocar nos canteiros também? Já, esse e esse eu já eu já poderia pôr no canteiro. Mas qual que você usa hoje? Eu, hoje eu tô usando ele. Está usando esse aqui? Estou usando do monte. esse aqui do uh -huh. mar. Porque o, o humus que eu tenho aqui está sendo pouco por enquanto. O que eu tenho aqui, o uso tá pronto tá pouco. Mais para... Mais para as mudas. Anda gastando muito com, a, é com as mudas. Quem também não tiver esse humus, pode usar o subst... comprar o substrato pronto. Pode comprar ele o substrato. Tem o aí no substrato. mercado, né? Tem, tem, tem aí no mercado. Então você pode fazer ou comprar. Acredito que esse aqui seja bem melhor, né? Esse aqui é a vantagem dele, que você não precisa de pôr muita coisa no meio, né? Vamos supor. Tem gente que. que vai comprar o substrato o substrato próprio já vem ele precisa de de mais ah, um, um adubo alguma outra coisa para de... é fortificar a muda e aqui no já tá o caso planta. orgânico não... não pode não pode então não você pode. tem que fazer no certo orgânico então vamos dizer é, é quase que obrigatório ter isso aqui é geralmente sim no, no caso vai muito da preferência ah que gracinho é lá gente a natureza é bom demais né certo então aqui você vai tirar o que vai levar um carrinho lá um carrinho de mão para hoje nós vai levar um carrinho de mão você vai fazer quantas mudas lá hoje lá hoje capa que vai dar para fazer umas umas mil mil e poucas mudas alface alface rúcula e beterraba certo então a gente finaliza aqui né essa essa aula e a gente agora vai para a segunda parte que seria plantar a, as, as, as sementes semente. Semear. Não, não. Semear as mudas. Legal, Reginaldo. Obrigado por enquanto. Vamos lá para a próxima aula, então? Vamos, vamos para frente. Nós vamos agora aqui para a segunda aula desse módulo com o Reginaldo, que é a preparação das mudas. Reginaldo, fala um pouquinho aqui para nós, que eu estou vendo aqui que você tem um local aqui, né? É, nós fizemos uma, uma, uma mini estufa aqui para produzir as mudas. Porque no tempo livre você produz, mas fica, já dá mais trabalho. Aí aqui você já produz as mudas certinho e já leva as bandejas prontas para a terra. Vamos dizer, não tem luxo, ele é bem simples, né não precisa ter nenhuma... Não, não, aqui é o mais simples possível. Uh -huh. Porque é, é, é uma que a gente já não tem muita estrutura para fazer uma coisa boa, Entendi. caprichada. Né? Então a gente é. já faz um, um simplesinho. Pode dizer, vamos dizer assim, qualquer pessoa pode fazer, né? Pode, porque é muito simples. É, no caso aqui é madeira e plástico. Você cobriu em cima com o plástico e colocou sombrite em volta? Sombrite em volta. Tem alguma... esse sombrite aí pode ser qualquer sombrite? É ou... o, mais, o mais fininho possível, porque ele é só para evitar mais é passarinho. Ah, legal. E aí, no caso, a, a... a insolação tem que ter, é, é, tem que ter uma, uma insolação boa para as mudas sair bem. Certo. Então vamos lá, vamos entrar vamos lá. lá. Opa, vamos baixar aqui. Esse, esse carrinho aí é o, é a compostagem. A compostagem que a gente é. pegou lá, o né? É o que tava com as minhocas. Ou compostagem ou substrato, pode chamar assim, não pode? Às vezes você vai procurar, se você for comprar, você vai achar como um de minhoca. Lá na, na agropecuária, algum lugar que você for comprar, Humus de minhoca, certo. Ou, ou substrato. Ou substrato. Já vi substrato também. Tem, né? tem, tem substrato. Certo. Então aí tá pronto já para você para começar a encher as bandejinhas. Certinho. Isso que você tá na mão é. Isso aqui é pó de rocha. Natural, também Natural, isso é pó de rocha. Você, qual que é a proporção que você usa aí? Aqui eu uso um litro. 50, é para 50 litros de humus. 50 litros de humus? Isso. Um litro. Um litro de, de, de pó de rocha. Aí você joga aí, e Joga e mistura. Um para 50. Isso. Esse pó de rocha é fácil de achar? É. Para nós aqui na região, nossa, aqui é bom demais achar. Aqui tem a, a firma que vende. Aham. Uhum. Cê, e, mas acha em água pecuária também, assim, para comprar, será? Hum, não sei, Eduardo. Ultimamente, eu acho que por enquanto ainda não tá tendo, não. A gente conseguiu muito com a, com a Morro Sim, Verde que arrumou para a pra gente. Aqui, as empresas aqui, aqui próximas. Isso. E se não tiver o pó de rocha, o que, que a gente poderia substituir isso aí, Reginaldo? A gente poderia pôr o Iorim. Esse você é compra? Esse é comprar. Isso. Como que chama? Iorim. Iorim? É. É um, um tipo de um fertilizante quase igual ao pó de rocha. Mas ele é natural? Ele é, ele é natural. isso pode usar no orgânico. Legal. E também proporção aí de mais ou menos É, mais ou menos essa média. Certo. Legal. Aí você mistura bem aí? Mistura bem. E aí a gente começa a, a pôr nas bandejas. Não põe mais nada, Gino. Não, eu não. Eu, eu, eu só uso isso mesmo. Fica mais. Deixar bem homogêneo é. aí pra... Vamos ver. Aí você economiza bem aí, né? Economiza. Você aí, tem tudo aqui, né? Tem tudo aqui. É uma coisa simples, né, Eduardo? Uh -huh. Não tem muito que, o que mudar, não. Legal, vou esperar você terminar aí. Tipo, a gente pra gente passar para próximo passo aí, bem. que é encher as bandejas. Agora nós vamos encher as bandejas. Ó, bandeja. Tem então, hum. o tamanho dela. Essa aqui é 288. Furos. 288. É. Cedras. Hum. Os buraquinhos. E muda de alguma. De, de, por exemplo, alface para tomar. Para rúcula, o tamanho delas é tudo igual? Não. Para a né? é, pra rúcula, para. Para alface, almeirão, chicória, o bom é essa aqui. Certo. Para repolho, tem uma com 200. Maior. Ela já é maior. Os furos ah, é maior, ela tem foi. menos cavidade. É. Oh. Ah, Os furos tá. é maior. Então faz sentido o que eu perguntei. Isso. É, Os furos já fica maior, já fica mais fácil de, porque precisa preciso de mais espaço para a raiz, né? Uhum. Essa é a diferença. Agora você enche aí. Agora, nós enche. É só, é só por mesmo, não soca não? Não, soca é não. Fica bem. Ela ficar curta, né? É isso. Ela já está pronta para receber a semente. Ela já está prontinha para receber a semente. Você faz assim. Ó. Aí. Essa está pronta. Vamos lá, vamos fazer os furos. Vamos pôr a semente? Você Se fura com o dedo mesmo. Eu furo com o dedo. Aí fica o buraquinho certinho. Olha lá. É hum. marca. Você vai fazer aí duas, três de alface. Como você vai dividir? Aqui eu vou fazer duas de alface. E uma de beterraba. Uma de beterraba e uma de, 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 rúcula. de rúcula. É um trabalho bem artesanal, né? É. Você faz o furinho, põe a semente e completa? E completa. Não aperta muito não, né? Não, não. É só pra você fazer o sinalzinho pra mais a semente. Não, não sair do lugar. Vamos dizer assim, a orientação dela aí. É. E quantos dias ela gasta aí a oh, ela vai uns 28 dias para mandar ficar no ponto bom para para plantar, pra plantar. É. A alface, a alface e rúcula. A rúcula com 15 dias você já pode é, é, tá plantando ela né? tranquila. Beterraba. É. A beterraba vai uns, uns 28 dias também. Salsinha, cebolinha. A salsinha já é mais demorada, a salsinha gasta 40 dias para nascer. Essa média, o que tá, o, o que nós anda vendo aqui. Então, às vezes, conforme a pessoa ou o lugar que for mexer, tem uns que às vezes pode até sair mais rápido. Uhum. Mas a, a nossa aqui demora esse tempo. Olha como é que ficou a bandeja, ó. Vamos aguardar ele fazer em todos aqui para a gente mostrar o semear. Aqui já está as sementes, então alface, beterraba e a rúcula. E a rúcula. Você vai começar por qual, Reginaldo? Vamos começar pela rúcula, né? Vamos. É mais rápido, né? É <laughs> mais rápida. Olha só. Uma sementinha em cada... Não, a, a, a rúcula, você, você pode pôr ela de bastante. Fica até melhor pra uma de ela, ela produzir. Ah, fica tipo aquele molinho. Fica aquele... Com os molhinhos já. Já é mais ou menos pronto. Vai fazer assim agora. Aí coloca e depois você cobre com. Depois eu cubro com uns. E água. De água. Você molha quantas vezes por dia? Ou depende do sol? Depende do calor? Depende do sol. Se o sol estiver muito quente, três vezes ao dia. Mas quando tá nublado, que ela, não, que ela demora mais a enxugar, aí, eu, aí você já duas vezes só. É de tarde. É de tarde. Mas você não pode deixar ela enxugar, não. Assim, tem que estar tá sempre olhando. Tem que estar tá sempre olhando. Vamos dizer assim, se você exceder um pouquinho na água, não tem problema, que ela sai para baixo. Sai para baixo. Não tem muito, não tem muito problema não. Não pode faltar. Não pode faltar. Porque se ela estressar, ela atrasa. É o que acontece aqui, acontece lá no canteiro. Ah é? É. Se faltar água, é. ela... aí ela atrasa muito. E quase não falha, Reginaldo? Não falha, sim. Falha. Falha. Tem umas que falham. Aí às vezes é, entrou algum bichinho, comeu, passarinho. Ah, tem o. Acaba. Pois isso acaba tá entrando. Acaba entrando. Acaba fechadinho. Mas ainda eles acabam entrando. Às vezes você esquece a porta aberta, ela, eles entram, aí você faz a festa. <laughs> tem que estar tá sempre de olho. Tem que estar tá sempre de olho. Na realidade você não pode esquecer. Se você esquecer você pode ter certeza que ele vai estar tá aqui dentro. Um pouquinho que você descuida e está aqui. Agora vai para a alface, já. agora Agora vai para a alface. alface é uma só, né? É uma só. Aqui a rúcula já está pronta, olha. Só falta cobrir, né? Depois você cobre tudo de uma vez. Depois eu cubro tudo de uma vez. Olha só. É. Tem quantas sementes mais ou menos aí no saquinho? Vai dar mais ou menos umas. umas quase 500, 500 sementes. Às vezes tem uns que vem a mais e tem uns que vem a menos. Varia muito de, de pacote para pacote. Mas então vai dar para fazer as duas. Isso. Vai dar, vai dar para fazer as duas. Uma unidade. Tem que ter uma paciência, né? Tem que ter... Ah não, a, alfa... a alface agora é devagarzinho. A alface já, não... já vai demorar mais para fazer as... as bandeiras certinho. Vamos aguardar então enquanto você faz. Depois a gente mostra só a beterraba que também é uma unidade, né? É. Beterraba é maior, sementinha? A beterraba é maior. A beterraba é da, então. A beterraba é grande. Mais fácil, né? Mais fácil. A alface tem ela maior também? Você consegue comprar? A paletizada, né? Uhum. No caso vai ser, vai ser essa, que nós né, tá molhando para ver se a gente vai lá buscar. Você tá querendo comprar dela? Tô querendo comprar dela. Facilita. Facilita, demanda outro. Ou seja, vai render mais o serviço, né? Uhum. Ela é maior, ela vai ficar do tamanho do... Uma semente de quiabo, no caso. Aí fica mais fácil de, de trabalhar. Você tá quase para pôr na frente da televisão e ficar lá. É. Assistindo televisão. É, mas não dá não. dá não. Se né? sujar a casa, a mulher fica brava. É petitica, né? É. Semente de peditica e vai se fazendo anarquia. Vamos aguardar aqui então para passar para beterraba. Aí, agora essa é a beterraba. Ah, a beterraba é maior. Maior. É um bloquinho, né? Isso. Legal. Beleza, é a última que está faltando. É a última que está faltando. Uma em cada e. Isso. Terminou aí e fecha. Fecha. Aqui nós já temos também, Reginaldo, as... elas já no ponto de plantar, né? Tem, Eu já tem elas no ponto de plantar. E aqui é o alface crespa, né? Essa aqui. Isso. É a que a gente vai fazer a próxima aula ali, que é a transferência do da do, bandeja para o canteiro. canteiro. No caso, fazer só alface hoje, né? Eu, hoje é só alface. Você também tem a rúcula aqui que está no ponto, né? Tem, tem a rúcula que já está no ponto. Essa aqui já está com o que? 17, 18 dias? Isso. Essa alface com 27, 28 dias. Isso. E aqui é a. aqui é Aí o, o repolho? Repolho. Repolho é quantos dias você falou? Esse varia até 28 dias esse aqui não está no ponto não né não o não esse... ainda está com menos dias esse até tá com um pouquinho de dia esse... e essa aqui também tem um alface que você plantou a semana passada semana passada começou a nascer ó legal e bom começou a chuva aqui talvez nós vamos ter que interromper né mas não tem problema chover é bom demais Vamos aguardar aqui agora, o regional terminar de semear a beterraba, e eu vou mostrar para vocês ali antes de cobrir como que ficou as bandejas e depois de coberta. Eu só vou mostrar para vocês, ó, já tá tudo semeado, a rúcula, a alface, vou mostrar bem de pertinho, ó, um por um. Aqui também a alface e a beterraba né regional. Isso. Essa é a beterraba. Agora você vai fazer a parte de cobertura. Agora eu vou, vou nós cobrir ela. Cobrir e regar. Isso. Mais é cobrir. Regar vai ser mais é pra, pra parte da tarde. Aí já tá úmido, aí né? Já tá úmido. Nós já jogou água nessas coisas aqui mais cedo. E não aperta. Não. Depois só passa a mão, aí Só passa a mão, só para então, tirar o excesso. Tem que certificar que todas estão cobertas, né? Isso. Tem, tem gente que usa até uma peneira. É, eu pensei nisso. Usa até uma peneira. para então, peneirar, pode... né? para polvilhar por cima, Isso. né? Isso. Uma peneira uma mais... mais... Uma peneirinha fininha. tá bom. Você já, você já usou? Não. Já. A minha quebrou. Aí. É para buscar, para buscar. E não buscou outra. Fica bem mais em conta do que comprar, né? Fica. Fica mais, mais tranquilo. Você pega uma Um saquinho daquele de alface ali, eu estava vendo, ele está em torno de 1 50 Isso. Essa é a média. Mais trabalhoso, mas... É caprichoso, tá hein, resto Agora você deixa pra passar uma água à tarde. Isso, mas agora vem um segredinho. Ah, é? Vem, tem um segredinho. Deixa eu ver, quase que eu perco esse segredo. Você vai cobrir? Agora nós cobre ela. E... Aí o agora você vai você vai observando. Começou a apontar, você seja... já... Ah, seja, tá. É só pra não, pra não pegar... A água um você sol. joga aí por cima, então, do a, pano? A água eu jogo por cima do pano. Mas agora ela vai dormir. é. Agora ela vai. Que legal! Fica quietinha. O pessoal sabe desse segredinho aí, né? Isso, muita gente usa. Tem gente que usa até uma casinha fechada, escura, para depois empurrar. para pro... germinar. Pra germinar. Aí nós já Muito usa aqui, bom. que fica mais fácil. Então agora nós terminamos essa aula, né? Agora a próxima aula nós vamos fazer a transferência das mudas para o canteiro. Pro canteiro. Preparação do canteiro também, tem, né? Tem que ajeitar o canteiro também. Isso.